e mais cobiçado do planeta. Estamos buscando sempre o melhor caminho. E com certeza acreditamos que estamos no melhor caminho. Eu, acima de tudo, confio plenamente nas pessoas que estão comigo. Mas porque eu já trabalho com eles desde pequeno e tenho total confiança. Até 2009, a Gortin tem direito a 10% de tudo que Ronaldinho ganhar. E o jogador não tem conjugado outro verbo desde que trocou o modesto time do subúrbio carioca por um contrato razoável com o Cruzeiro de Belo Horizonte. O Cruzeiro foi a primeira vitrine a exibir a genialidade precoce do mais ilustre morador de Bento Ribeiro. Além de lhe dar fama e dinheiro, o clube de Minas iniciou um tratamento para aumentar a força muscular do atacante. O físico franzino era um convite às botinadas dos zagueiros desajeitados, que usavam todos os expedientes para deter as investidas do mirrado, mas atrevido Ronaldinho. Não adianta, infelizmente, a gente ser romântico nesse momento, a gente tem que ser realista. A realidade do esporte é essa hoje. O atleta, tecnicamente fora de série, ele tem que ser fisicamente muito bem preparado para ele conseguir jogar, conseguir mostrar sua técnica e conseguir superar o desafio de passar por cima até daqueles que são tecnicamente mais limitados, mas fisicamente mais bem dotados. O trabalho de fortalecimento físico desenvolvido na Toca da Raposa foi importante para que ele pudesse mostrar a habilidade que o diferencia do jogador comum. E aos 17 anos, Ronaldo foi convocado para a Copa de 94 nos Estados Unidos. O garoto de sorriso e futebol exagerados não participou de nenhum jogo da vitoriosa campanha que deu ao Brasil um título que era perseguido havia 24 anos. Mesmo na reserva, a presença dele no grupo foi cercada de uma expectativa incomum. Era um jogador de corpo delgado, de corpo fino, sem muita massa muscular. E nós, da comissão técnica, vimos de fato a habilidade, a categoria do jogador, tanto que nós convocamos para uma Copa do Mundo. Mas justamente para ele ir sentindo a camisinha verde e amarela, porque naquele momento, para jogar no lugar de um Bebeto, no lugar do Romário, de um Viola, que eram jogadores mais experientes, seria muito difícil. Mas eu acho que foi o grande passo da vida dele, justamente nessa convocação, que ele passou a ser conhecido mundialmente, mesmo não jogando, pela idade de 17 anos, e já está pertencendo a uma seleção brasileira. Quando desembarcou no Brasil, o tetracampeão mundial já não era mais o titular da camisa 9 do Cruzeiro. Uma generosa proposta financeira obrigou Ronaldo a fazer uma conexão direta de Belo Horizonte para os gramados holandeses, onde foi defender o PSV Eindhoven. Jogando no PSV, Ronaldinho se consagrou como craque internacional. Foi campeão da Copa da Holanda e artilheiro do time nas duas temporadas em que permaneceu por lá. Fez 55 gols em 56 partidas, um aproveitamento excepcional, como o próprio Ronaldinho. Na Holanda, Ronaldo não ganhou apenas dinheiro, título e prestígio. Para sobreviver ao duro inverno europeu e à truculência dos marcadores, foi submetido a uma intensa e perigosa carga de exercícios. Uma rotina que transformou o corpo esguio do jogador numa couraça blindada de músculos e nervos. Eu acho que lá pensaram no Ronaldinho assim. Isso é um sexto sentido, entendeu? Bota a massa aí, porque senão
Ele não vai aguentar o tranco aí com esses backs que tem aqui na Europa. Então, bota massa, bota... Como é que se bota massa? A alimentação, a creatina que anda por aí e vai para a academia, entendeu? E levanta peso, levanta peso. Agora, como que ele levantou esse peso? Tinha rigor científico? Tinha posição bem feita para fazer isso? Ele fazia alongamento antes para prevenir a lesão? De fato, ele desenvolveu uma massa muscular muito grande. Ele, de um garoto fino, delgado, ele teve uma desenvoltura muito grande, corpo físico, massa muscular, sem perder as suas características. Em função do quadro atual, a conclusão que a gente pode tirar é que realmente todo o quadro aponta para um excesso de trabalho físico numa fase muito precoce de desenvolvimento. Essa mudança do Ronaldinho ser um menino ectomorfo, ou seja, longilíneo antigamente, magro, esguio, que você tem uma fotografia dele na cabine telefônica que prova isso, com os músculos mais longilíneos, ele passou para ser um endomorfo, ou seja, um brevilíneo, uma pessoa mais forte, com mais massa muscular, que requer mais aceleração e mais freagem. E o que faz isso, essa frenagem? O que breca você, falar em termos vulgares, o que breca você quando você corre com a bola, é o mecanismo extensor. Como ele é um desacelerador, eu aumentei muito essa massa muscular, eu aumentei meu peso, a força, o vetor de força, bate na rótula. Faz com que esta rótula super trabalhe. Bom, Ronaldo, infelizmente por ingenuidade ou falta de cultura, se submeteu, aceitou uma série de procedimentos que o tornaram supostamente mais forte, mas ele acabou se enfraquecendo na sua base.